Seguinte, rapaziada, tamo aqui pra fazer mais um vídeo, tá? E, mano, no vídeo de hoje vai ser um pouco diferente do normal, entendeu? Basicamente, hoje iremos fazer uma raça no Bloxfruit, que, por sinal, é a raça que eu tô usando, tá, rapaziada? Ah, Plague, como assim? Você já tem ela V4, o que, que você vai fazer? Rapaziada, a gente já fez a Cyborg, a Gol, a Mink, a Humano, a Shark. Mano, a gente já fez todas as raças, menos a Anjo nesse canal, rapaziada. Basicamente, a gente fez sim. Só que a gente fez em shorts. Mas eu quero trazer isso pro vídeo, tá? Então, hoje, mano, iremos pra minha conta secundária fazer essa Anjo, rapaziada, que é a única que falta pra nós, tá? Pra gente completar todas as raças nesse canalzinho, mano. E hoje, rapaziada, vocês vão ter duas chances de conseguir uma fruta rara, tá? Basicamente, eu vou girar aqui na minha conta primária, tá? Na minha conta principal, uma frutinha. E eu vou girar outra lá na minha conta esparachim também, tá? Então, mano, deixa o likezão. Porque se tem uma chance de vir uma fruta rara, é nesse vídeo agora, entendeu? Porque até agora a gente tá pegando só porqueira, mano. Pegamos quilo, pegamos ressurreição. Só frutinha ruim, mano. Então, rapaziada, não esquece que o like é importante, tá? Deixa o likezão aí pra mim. E é nóis, mano. Vamos dar um girinho aqui nos Ziolis, tá? Ziolis, o que, que você tem pro pai hoje, mano? Ó, fruta do co... Rapaziada, já falei, mano. Já falei. Deixa o like, rapaziada. Deixa o like, porque senão a gente vai pegar só a fruta do corte, mano. Pô, só frutinha pai. Eu posso guardar essa fruta do corte? Eu posso, porque eu... Mano, rapaziada, todos os meus... Todas as frutas que eu tenho, eu utilizo em raid, tá? Olha só, a gente tem 6 isso aqui, 8 disso aqui, 6 isso aqui. É tudo que eu uso em raid, entendeu? Ó, olha só, a gente tem uma fruta do gelo, que foi tudo que eu usei naquele vídeo da gelo lá. A gente tem 7 da borracha, que eu usei tudo também. 5 da barreira, que eu usei tudo. 2 de magma. Mano, é tudo que eu uso em vídeo, rapaziada. Tudo, tudo, tudo. Ó, 5 pata. Vamos lá pra outra conta, ver qual que vai ser a brisa. Tá, rapaziada, voltei aqui na minha conta de esparachim, tá? E só pra avisar vocês que eu tô um pouco doente, rapaziada. Então, tipo assim, tô trazendo vídeo mesmo assim, entendeu? Mesmo doente, mano. Mas aí, basicamente, pra quem não sabe fazer anjo, primeiramente a gente vai precisar de um dinheiro, tá, rapaziada? Basicamente a gente vai precisar de 500 mil e depois a gente vai precisar de 2 milhões, tá? No caso aqui a gente tem 3 milhões e 300, então a gente tá bem de boa. Rapaziada, eu fiz todas as raças, mano. Todas, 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 tá? E foi muito difícil, rapaziada, porque demorava muito tempo, tinha que pegar muito fragmento. Não só isso, também tinha que fazer trial. Rapaziada, só pra encontrar a miragem foi papo de, sei lá, mano, uns 3 dias, tá ligado? Resumidamente, foi bem difícil. Ixi, por que que eu tô vindo pra cá, mano? Não é que ainda não? Rapaziada, a gente tem que trocar de raça, tá? E como vocês sabem, essa conta minha é free, mano. Eu não gasto Robux nela, rapaziada, de jeito nenhum. Então a gente vai ter que trocar por fragmento, tá? Então vamos ver se eu dou a sorte de pegar uma... Eu tô de humano? Eu tô de humano. Vamos ver se a gente dá sorte de pegar uma anjo, tá? É aqui que troca raça? É aqui, né? Não teve um vídeo, rapaziada, que eu queria resetar meus pontos. E aqui que era o bagulho de trocar raça. Eu ia trocar errado, entendeu? E aí vocês tudo me avisaram nos comentários. Será que eu pego de primeira, mano? Não, peguei Mink. Tá, a gente já tem Mink V. A gente já tem. Ah, não, essa aqui é Mink V2. Essa é a Mink V2? Essa é a Mink V3, eu acho. Que Mink é essa, mano? Não sei, rapaziada. É alguma Mink aí. Não tô muito ligado, não. Próxima tentativa, a gente tem exatamente 40k de fragmento. Vai dar pra gastar tudo, eu espero. Raça humano, de novo. Não, não, não. Tem que ser raça anjo, rapaziada. Tem que ser anjo. Mink de novo. Não, tá trolando. Tá trolando já. Tá trolando. Por favor, mano. Venha anjo. Anjo, anjo, anjo. Shark. A gente tem Shark V1. Rapaziada, eu vou gastar todos os meus fragmentos aqui. É isso mesmo? Meu Deus, eu vou gastar todos os meus fragmentos, rapaziada. Caraca, 28, a gente gastou 10k no mole aqui. Anjo, finalmente. Nossa, rapaziada, difícil, tá? Nossa, que difícil, cara. Mano, é uma tristeza, rapaziada. Basicamente aqui, resumidamente, rapaziada, a gente gastou basicamente aí quase 25k de fragmento, mano. Tinha 40, tinha 40 e poucos, 43, tá? Foram quase 25k, mano. Pô, que paia, velho, que paia, mano. Basicamente, a nossa primeira missão é encontrar umas florzinhas no mapa, tá? A gente tem que ir lá no... Como é que é o nome? No alquimista. Por sinal, deixa eu ver se eu consigo comer uma... Eu tenho uma portal aqui? Eu tenho, mano. Eu vou comer essa portalzinha. Porque é o que a gente mais vai precisar por agora. Agora, tá, rapaziada, de uma portalzinha. A gente já colocou ela no 300 de maestria, que era o essencial dela, que foi naquele vídeo lá que vocês lembram. E agora, mano, eu acho que eu lembro de todos os spawns que dropa flor, tá? Eu não tenho certeza, mas eu espero que eu lembre. Deixa eu pegar esse dinheirinho, mano. Eu sempre pego o dinheirinho, rapaziada, que já conta um pouquinho pra nós, né? Ó lá, basicamente a gente tem que ir aqui no nosso alquimista, tá? Ele vai dar todo o nossa parada pra fazer, pelo menos nessa nossa primeira parte. Parece que você ainda não chegou ao seu potencial máximo. Se você está ansioso por mais poder, eu preciso que você me traga 3 flores diferentes espalhadas por todo o mapa. Mano, isso aqui, rapaziada, basicamente... É isso aí que vocês escutaram, né? Basicamente, ele vai pedir pra gente encontrar as flores, tá? Volte quando encontrá-los. Demorou, mano. Olha só, rapaziada. Pelo que eu lembre, tem uns spawns de flor mais ou menos por aqui, ó. Tem um aqui, só que a flor não tá aqui. O ruim é, eu acabei de entrar no servidor, tá, rapaziada? Então, meio que não tenho certeza se já tem alguma flor espalhada, né, mano? Espalhada. Tem alguma flor spawnada, mano. O banco ficou de noite, eu vou poder encontrar a flor azul. Só que ela também é um pouco chatinha de encontrar, cara.
Cadê? Deixei lá pro cemitério. Aqui. Rapaziada, uma vez me disseram que a flor vermelha só é encontrada de dia, tá? Isso é uma baita mentira, tá, rapaziada? Isso é uma baita mentira. Porque, mano, pra quem não tá ligado, a flor vermelha, ela meio que spawna em qualquer hora, tá? É porque isso aí, rapaziada, quando eu tava encontrando as raças, meio que a galera falava bastante, tá? Ó, Plague, você tem que encontrar a flor vermelha só de noite, não sei, quer dizer, só de dia, porque ela só aparece de dia e tal. E não, rapaziada, não foi isso, tá? Eu meio que consegui encontrá-la de noite. Só que aqui eu não tô encontrando não, velho. Cadê as paradas, mano? Aqui eu não tô encontrando nenhuma flor, não. O próximo lugar que eu vou vai ser o remoto, tá, rapaziada? Normalmente aqui sempre tem alguma florzinha. Ó lá, já encontrei a azul. Mano, é sempre assim, rapaziada. Ou ela spawna aqui, ou ela spawna dentro de algum canto aqui. Eu consigo entrar? Consigo, mas não tem nada aqui. Deixa eu ver se tem outro aqui. Também não tem nada aqui, não. E também não tem nada aqui. Tá bom, mas a primeira a gente já encontrou, tá, rapaziada? Se liga só. A florzinha azul, mano, a florzinha azul. Cadê agora, rapaziada? Eu vou vir aqui na mansão, tá? Porque normalmente, velho, normalmente tem uma florzinha vermelha por aqui, mano. Só que dessa vez não teve, tá? Pô, que paia. Eu acho que é porque eu acabei de entrar no servidor, rapaziada. E a vermelha demora um pouco pra spawnar. Pelo menos mais que a azul, né? Cadê? Se eu não me engano, tem outra mais ou menos por aqui também. Hello, florzinha? Você não tá aí, não, mano? Flor? Flor? Poxa, que paia, rapaziada. A outra, ela spawna basicamente aqui, ó. Literalmente aqui, tá? Mas se eu não me engano, tem outra spawn por aqui. Disseram pra mim uma vez que spawna é dos dois lados, tá? Mas eu, particularmente, nunca encontrei desse lado, rapaziada. Nunca, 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 mano. Então, eu considero isso aqui mentira, tá? Eu só vim aqui mesmo pra dar uma olhada. Vai que, né? Vai que. Agora, mano, onde é que tava o... Pô, rapaziada, se eu não me engano, também tem algumas nesse canto aqui, tá? Eu não lembro onde exatamente, mas por aqui tem uma flor, tá? Será que eu encontro essa flor, mano? Não pode ser flor azul, é vermelha, viu, rapaziada? Ó, aqui também tem outra aqui embaixo, se eu não me engano. Alô, florzinha? Tá aí? Flor? Flor? É, rapaziada, é F, mano. Eu acho que a gente não vai encontrar uma florzinha aqui não, tá? Mas aí, eu garanto pra vocês que ela está por aqui, mano. Em algum canto desse mapa eu irei encontrá-la. Pô, rapaziada, pior que é quase impossível da gente não ver ela, né, mano? Porque ela é vermelha, ela vai estar literalmente, tipo, um pontinho vermelho, sei lá, no verde. Então vai dar pra gente ver certinho, mano. Mas aqui, que era... Na verdade, eu acho que ela spawnava bem ali, ó. Mas eu fui lá e não vi, rapaziada. Não fui lá e não vi. Eu fui lá e ela não tava lá, tá? Então eu acho que ela não spawnou ainda, mano. Então pra gente não perder tempo, mano, vamos direto pra pegar a amarela, tá? A amarela é muito boa, rapaziada. A amarela fica mais ou menos aqui, ó. A amarela é outra muito simples de spawnar, tá? Na época que eu fiz o vídeo também dessas raças, mano, me falaram que qualquer NPC do jogo pode dropar ela. Só que eu só consegui pegar quando ela tava dropada, desses bichinhos aqui, tá? Quando ela dropou esses bichinhos aqui. Nossa, foi esse... Ah, mas é porque eu tô sem haki. Ah, agora sim começou a dar dano. Toma. Pô, rapaziada, essa foicinha aqui... Muitos não gostam dela, tá? Mas eu adorei, mano. Eu adorei. Ela é muito boa. Aí eu venho, ó. Ih, errei. Execução. Toma. Ô, tiozinho, você vai tentar me atacar? Você é maluco? Vou logo dois pra deixar de ser besta. Florzinha, você não tá por aqui não, florzinha. É, rapaziada, eu tô vendo aqui que eu vou ficar a noite inteira nessa palhaçada aqui, viu? Porque, mano, é a primeira vez que eu vejo que ela não dropa, tá? Ela, cara, rapaziada, basicamente era só comer uma Buda aqui. Ela meio que dropava, mano, dropava direto. Não tinha nenhuma burocracia não, mano. Ah, consegui! Eu consegui agora, faz tempo, mano. Eu não vi, rapaziada. Eu acho que foi agora, viu? Derrotando esses bichinhos aqui. Mas tá bom. Agora, literalmente, falta só a vermelha pra nós. Já podemos fazer a primeira parte, pagar 500 mil. E depois, mano, é só pagar 2 milhões e derrotar um anjo, rapaziada. Isso aqui que vai me quebrar, viu? Ah, não. Na verdade, eu sou um anjo na minha conta principal, rapaziada. Então vai ser mais fácil pra nós, tá? Nossa, que sorte, velho. Porque, rapaziada, encontrar um anjinho pra derrotar... Assim, um dia em bom humor, né? Porque quando eu fui encontrar na minha principal, eu não encontrei ninguém, rapaziada. Eu caço o servidor inteiro e ninguém apareceu, velho, pra me acudir, tá ligado? Mas tá bom, isso aí a gente pensa depois, tá? Por agora, eu quero muito encontrar a florzinha vermelha, mano. A vermelha que é a Play, tá? Ah, encontrei, rapaziada. Olha onde que ela tava, mano. Ela tava exatamente aqui, tá? Aqui é um spawn, só que eu tinha me esquecido, mano. Tá bom, né, mano? GG, pegamos todas, olha só, rapaziada. Ó, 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 ó. É a flor de todas as cores, mano. Ah, Plaguezão, por que você não traz mais vídeo na conta espadachim? Rapaziada, vou falar real pra vocês, mano. O intuito dessa minha conta espadachim aqui é basicamente mostrar pra vocês que vocês podem conseguir coisas sem ter que botar dinheiro, tá ligado? Porque, mano, pra quem não tá ligado, rapaziada, ó, eu sempre mostro isso aqui porque, pô, é uma conquista minha, né, rapaziada? Basicamente, eu consegui a Darkblade, tá? Consegui a Darkblade aí por uma Dragon. Faz muito tempo, isso foi no começo do... Isso foi praticamente no começo do ano, lá pra fevereiro, assim, eu consegui. Troquei por uma Dragon. Sei lá, era uma gringa, eu acho, rapaziada. Não lembro muito bem, mas tem vídeo aí no canal. E, cara, full graça, tá? Também consegui um Double Maestria, que eu troquei em outro vídeo aí. Esse vídeo até que é recente. Acho que foi há 2 meses atrás, por aí, tá? Não tenho certeza, mas foi algo assim. E a gente ainda tá de combate, tá? Sem usar o script, rapaziada. Eu sempre mostro isso aqui, eu sempre falo as mesmas coisas. Mas é porque, rapaziada, diz pra mim, mano. Diz pra mim. Quem é que tem combate...
nível 119 no terceiro mundo sem ter usado script. Pô, poucas pessoas, tá? Tipo assim, não sei, rapaziada, pouquíssimas pessoas, tá? Eu sei que o Breno tem, tá? Já me falaram uma vez aí que o Breno tem, mas, mano, seremos o segundo aí, mano. Top 5 do Brasil, tá ligado? Disparado. Tá, deixa eu deixar de enrolação aqui, entregar logo essas flores, porque a segunda parte chatinha vem agora, tá? Bom trabalho. Agora eu posso fazer a poção, mas não será de graça. Pague-me 500.000 para continuar. Claro que eu pago, meu mano. Olha só, agora a gente tá na Anjo V2, tá? Que não muda esteticamente. A gente continua com as mesmas asinhas. Eu acho que ela só muda na V3, tá? Assim, 90% das raças só mudam na V3, né? Tipo a mim, que a gente fica com um rabinho mais flu-flu, tá ligado? Na Humana a gente não muda nada. A Humana é a única raça que não muda nada, rapaziada. Nadíssima. Tá, agora, se eu não me engano, mano, é lá dentro da casinha do cachorro, tá? E se eu não me engano, a gente também consegue vir por aqui, tá? Ó, casa do cachorro, teleportamos. E aí, tiozinho? Qual que é a brisa? Fala pra mim. É, comecemos. Eu sou o Oroi. Um filho do Hip Indra. Eu treino aqueles menos afortunados do que eu para canalizar seus pontos fortes escondidos. Eu sei que isso deve ser confuso para você, mas eu fui enviado aqui pelos deuses para ensinar aqueles que buscam minha sabedoria para tornar suas habilidades raciais mais fortes. Excelente, fale comigo novamente quando derrotar um anjo. Tá escrito derrotar um da sua espécie, então é um anjo, certo? Nossa, eu jurei que era marshmallow, rapaziada, mas são crânios, né? Crânios. Rapaziada, eu encontrei um cara aqui no servidor público, tá? Só que ele quer uma fruta para me ajudar, mano. Será que ele vai me ajudar mesmo, rapaziada? Ou ele vai me roubar? É o fake ou tá na conta espadachim? Rapaziada, será que me reconheceram, mano? Qual você tem? Ah, não tenho muita fruta pra trocar com esse cara, rapaziada. Seu fã, diz pra mim que você tem anjo, meu mano. Tem anjo aí? Ai, mano, eu só tenho borracha, rapaziada. Nem isso eu tenho. Eu posso dar uma magma pra ele. Será que ele aceita, mano? Pô, rapaziada, uma magmazinha é boa. Não tenho Buda. Vou ajudar de graça. Aí, rapaziada, conseguiu, mas eu quero o bot de volta. Ah, por mim tudo bem, mano. Por mim tudo bem. Deixa eu só pegar a missão lá, rapaziada, porque como eu saí do servidor, então ela meio que não conta, entendeu? Cadê? Casa do cachorro. Saudações, senhor. A gente já leu isso aqui e tal. E perk, per. Vai ter outro Barba Negra. Será que os caras vão fazer um Barba Negra, rapaziada? Logo quando eu tô aqui, mano. Ah, ia ser a play, viu? Cadê, tiozinho? Café? Cadê você, tiozinho? Cadê ele? O Steve do Mine. Será que o cara quitou, rapaziada? Pô, logo agora que eu ia precisar dele, mano. Sou não, não sou fake não, mano. Ó, rapaziada, pra quem não sabe, o meu nick aqui na conta espadachim é Plague Kurama. E aí os caras acham que é fake, mas não, rapaziada. Esse aqui é o oficial, tá? É Plague Kurama. Porque eu não consegui mudar, rapaziada. Eu colocar Plaguezinho, mas não consegui mudar. Então, felizmente aí. Vem cá, vem cá, vem cá. Ele quer o bot de volta, mano. Eu vou sabugar. Se aquele sair daqui, eu vou sabugar ele, mano. Vem, pode me derrotar? Claro que eu vou. Ô, tiozinho, se você começar na sua playzinha aqui, tu vai ver com quantos posso e faz uma canoa, tá? Filho da mãe. Toma. Eu sou o Buda mais lindo desse servidor. Cadê ele? Cadê o Zezinho da manga? Zé? Da manga? Tá vendo, rapaziada? É todo dia uma luta, mano. Ai, eu não consegui acertar ele porque eu tava sem haki. Olha que paia, mano. Ai, rapaziada, vou conseguir derrotar ele. Derrotei, tá? Finalmente, mano. Finalmente, agora é só a gente ir pra casinha do cachorro. Rapaziada, é por isso que é tão difícil fazer a anjo, tá, mano? Basicamente, quando você procura o cara, sempre tem alguém pra atrapalhar, mano. Felizmente aí, a vida é assim, mano. Sempre vai ter alguém, né, pra tentar te prejudicar de alguma forma, mano. Agora a gente tem que pagar 2 milhões, tá? O cara tá até falando inglês aqui, mas a gente não sabe inglês, então a gente não vai ler, né, mano? Mas enfim, novo título desbloqueado. Perfect Ben. E agora, mano, a gente é um anjinho, rapaziada. Olha só que anjinho bonito, mano. Um anjinho com uma foice. Ha. Vai, agora eu vou deixar o Zezinho me matar aqui, porque esse foi o combinado, tá? Bora, me sabuga, me sabuga. Vai, me sabuga, me sabuga. Me sabugou, falta 200. Vai, tio. Foi. Bom, rapaziada, agora a gente é anjo V3, tá, mano? Anjo V3, é isso mesmo? É isso mesmo, rapaziada. Basicamente aí, pra quem não tá ligado sobre anjo, tá? Basicamente na primeira forma a gente pula mais alto. E já na terceira que começa a ficar interessante, tá? O nosso regime de vida é mais alto, tá? A nossa regeneração de vida normal, ela vai enchendo mais rápido do que todas as outras raças, tá? Fora que se eu ativo isso aqui, eu recupero minha vida instantaneamente. Não instantaneamente, mas vai recuperando bem rapidão, rapaziada. Bem rapidão mesmo. E agora, mano, bora fazer esse trialzinho aí, porque ainda tem muita coisa pra nós fazer, tá? A gente completou, mas ainda assim é muito difícil, mano. Tá, rapaziada, cheguei aqui, tá? Já tô em cima da árvore até. Falta um pouquinho pra chegar a lua cheia. Literalmente, só falta anoitecer aqui. E, mano, eu acho que eu vou chamar o Lozão e vou chamar outra pessoa pra me ajudar nisso aqui, tá, rapaziada? Porque, mano, não tem como fazer isso aqui sozinho, tá? Tem que ter alguém. Eu só espero que a raça dele seja fácil, rapaziada. Porque a minha é muito fácil. Eu só tenho que ficar pulando em cima de umas nuvens, fazendo um parkourzinho lá de boa. E GG, tá ligado? Rapaziada, deu a hora aqui, tá? Olha só, já é meia-noite, mano. Quer dizer, já é meia-noite. A lua já deu lua cheia, no caso. Não sei por que eu falei que já é meia-noite, não entendi nada. Mas enfim, vamos entrar aqui pra gente começar a fazer isso aqui, tá? Isso aqui é chato. Não vou mentir, rapaziada, é chato, mas a gente vai fazer aqui rapidão, tá? Eu já chamei o Madarinha, chamei o Lozão também. Basicamente agora, mano, a gente só precisa encontrar esse localzinho aqui, tá? Vocês já estão aí? Então bora, bora, vou contar, viu? Pode contar? Já era pra ter contado, porque se não der certo aqui, tu sabe, né? 3, 2, 1, já.
Rapaziada, tamo aqui já na parada, olha só, mano. Como eu falei, mano, a da anjo é muito simples, tá? Principalmente a V1 dela, tá? A V1 não, a primeira fase dela, tá? A gente só tem que pular isso aqui. Única parada difícil aqui é que como o pulo da anjo é maior do que o normal, então ele é mais difícil de acertar, tá? Mas, tipo assim, é de boa, é muito de boa. É, beleza. Faz isso não. Nossa. Você conseguiu e eu não, velho? É, exato. Meu Deus. Aí, eu vou ter que equipar um personagem aqui mais forte. Esse aqui... É, rapaziada, mais uma tentativa aqui, porque o Ozão errou, velho. Cadê? Bora indo aqui. Mano, o bagulho aqui é você pular de um em um. Ó, rapaziada, GG. Acabou. Passamos. Ozão caiu? Ah, morri. Meu Deus. Eu nasci lá embaixo. Nasci lá embaixo. Ah, meu Deus, cara. Terceira vez, rapaziada. Terceira vez por culpa do Ozão, mano. Ozão, rapaziada, tá com a Buda ali pra comer e não quer comer, porque não sei o que, não sei o que lá, tá ligado? Que? Não. Não dá, velho. Não dá, cara. Vem cá, vem cá. Não tá dando, velho. Sim. Quarta vez aqui em busca da raça inexplicável, rapaziada. Mais uma vez, o Lozão errou. Mano, não tem o que fazer, rapaziada. As raças são muito simples de fazer. Nossa, o que é aquilo ali, velho? Enfim, né? Não sei. Deve ser o templo, mano. Foi, consegui, mano. Ah, não! Não dá. Luxei até a ideia. Caraca, eu custava trocar de raça aí, mano. Falar que é cheio dos Robux. Ah, mas ninguém falou, né? Ninguém falou. Não, a troca de raça ninguém lembrou. Todo mundo falou pra não trocar de fruta, velho. Ah, eu tinha comido essa fruta aí. Essa fruta de trade aí, tinha comido. Beleza, Robux. Não, tô brincando, pô. F, rapaziada, o que eu posso dizer, tá? Não conseguimos, mas eu vou ter que esperar mais uma luazinha aqui, tá? Pra gente poder fazer isso aqui. Enfim, não deu, né, rapaziada? Não deu, vou ter que fazer de novo. Tá, rapaziada, mais uma tentativa, tá? Dessa vez eu acho que vai dar certo, eu espero, porque o Lozão comeu uma Buda agora, rapaziada. A gente deu uma Buda pra ele, tá? Na verdade, uma Dara deu uma Buda pra ele. E agora eu espero que ele consiga, mano. É só ir pulando de um em um que a gente consegue, tá? Vou até esperar um pouquinho eles aqui. Ó, rapaziada, falar pra vocês, mano, que é muito simples pular aqui, rapaziada. Olha só, é literalmente um pulinho só, velho, ó. Um pulinho solto já faz a parada, mano. Não dá pra usar ataque de nenhuma fruta. Não dá pra usar ataque de nada, na verdade. Então é literalmente um pulinho, tá? Ali deve ser o tempo, eu imagino. E a diferença dessa parte aqui, no caso, a primeira, né? Comparada com as outras, é só que tem mais nuvens, tá? Então é bem, bem simples, mano. Eita, quase caí aqui no mole. Deixa eu voltar aqui. Fui. GG. Cara, eu acho que os caras vão me dar essa raça, viu? Cadê os carinha? Ó, os dois estão aqui. Foi, rapaziada. Os dois quitaram, tá? Então, mano, agora a hora é nossa. Vamos fazer nossa V4, rapaziada. Finalmente, mano. Cadê? Bora subindo. Ó, chegamos praticamente quase primeiro do que a aura. E essa é a nossa engrenagem que a gente acha lá na miragem, tá, rapaziada? Ó lá, a gente até ganhou um título, ó. His Majesty. Tá ligado? GG, mano. GG, rapaziada. Finalmente, mano. Finalmente pegamos a primeira transformação, tá? Deixa eu ver se tem que pagar algum fragmento pra gente continuar. Não, agora a gente vai ter que treinar, provavelmente. É, rapaziada. A gente vai ter que treinar aqui, tá? Pra que depois a gente consiga pagar o próximo trial. No caso aqui, a gente tem 25 mil. Que o máximo ali, pra gente completar raça full mesmo, full, eu acho que é 28 mil, rapaziada. Se eu não me engano, é 28 mil fragmento, tá? Só que a gente só vai pegar a engrenagem, a primeira engrenagem e a segunda engrenagem pra mostrar pra vocês, tá? E no caso, a terceira. A terceira engrenagem, pra quem não sabe, ela meio que fortalece uma das outras duas, tá? Por exemplo, se eu pegar a engrenagem de voar, a terceira engrenagem vai fortalecer esse voo, tá? Vai deixar ele mais rápido, então na verdade eu não sei o que que pode combinar com isso. Acho que é só pra deixar ele mais rápido mesmo. Já o outro, que é o que faz o cara ajoelhar, ele deixa o bagulho com mais dano. Então é isso, tá, rapaziada? É basicamente isso aí. Um detalhe bem importante aqui que eu esqueci de mostrar, tá? Quando a gente termina a raça, mano, as minhas asas crescem, rapaziada. Olha só que legal, mano. Agora a nossas asas tá literalmente igualzinha a da minha outra conta, tá? Da minha conta principal. Olha só. Agora literalmente, mano, me transformar, tá? Nossa, não zoom tão perto, mano. Ele literalmente me transformar assim umas 4 vezes, voltar lá no trial, pegar mais uma engrenagem, me transformar 8 vezes, voltar lá de novo, pegar a terceira engrenagem, me transformar 12 vezes, eu acho, e depois voltar lá de novo e pegar a última, que é se transformando, não sei, 18 vezes, alguma parada assim, rapaziada, não lembro não, mano. Eu só sei que isso aqui vai demorar muito, tá? Mas, mano, como eu sempre peço, rapaziada, deixa o likezão, tá? Por sinal, já dá até pra gente girar uma frutinha aqui, eu vou aproveitar e vou girar mais uma com vocês, tá, mano? Rapaziada, esses videozinhos dá muito trabalho pra fazer, mano, então se você puder deixar o likezão pra mim, mano, eu sempre peço, tá ligado? Mas... é mais porque é importante, rapaziada. É bem importantezinho mesmo, tá? E aí, Ozeolis, me dá frutinha, mano. Os inscritos já deram like, tá? Só os fiéis, mano. Ah, para, rapaziada. Pô, você vai dizer que isso aqui
É combinado. Não tem como, mano, não tem como. Vocês não deixaram o like aí, os Zeus ficam me dando só fruta ruim, mano. Só fruta ruim, só fruta ruim. Aí, rapaziada, finalmente a gente conseguiu se transformar na raça anjo, tá? Olha só como é que fica, mano. Deixa eu tirar essa foice da mão, mano. Será que fica legal? Ó! Ah, mano, para, rapaziada. Para, dá pra voar já? Não, ainda não consigo voar. Também não tem aura que deixa a galera caída, tá? Pô, rapaziada, gostei, mano. Agora só falta as duas outras engrenagens, tá? E a gente já consegue deixar ela full, mano. Rapaziada, já completei o primeiro treino, tá? Por sinal, a lua cheia tá quase acabando, então deixa eu ir rápido, mano. Tem que pagar 1000zinho de fragmento aqui, ó. Foi 1000zinho. Agora é só correr pra nossa porta, fazer a contagem mais uma vez e GG, tá ligado? Tá, rapaziada, conseguimos mais uma, tá? E aí, Orbzinho, me leva pra lá, mano. GG, eu acho que tá tudo certo. Depois daqui, rapaziada, só vai faltar a gente treinar, tá? Se eu não me engano, é isso. Deixa eu ver, rapaziada, porque eu realmente não lembro qual das engrenagens que vai ser agora, tá? Olha só, rapaziada, como eu falei pra vocês, mano, são três engrenagens. São a do meio, que é a transformação, mais as duas, tá? Essa aqui, no caso, é a que dá força pro resto das outras. Por exemplo, se você colocar uma aqui azul e colocar aqui azul, essa aqui vai ser mais forte, entendeu? Então você tem que ter isso em mente, porque depois não vai dar mais pra trocar, tá? Vamos ver. Pra quem não tá ligado, basicamente aí, a azul é uma habilidade de dano e a vermelha é uma habilidade passiva, tá? Ou seja, na anjo, a azul vai ser a parada de ajoelhar e a vermelha vai ser o de voar, tá? Se eu não me engano, eu estou certo. Então eu vou pegar aqui a de energia, multiplica os efeitos, lower damage, é isso mesmo aqui, ó. GG. E agora, mano, o que eu vou fazer? Como agora eu tô buildando do zero a minha raça anjo, eu vou colocar aqui azul também. E aí ela vai fortalecer muito isso aqui, mano. Muito, muito, rapaziada. Se eu não me engano, na minha outra conta, eu tô com a vermelha aqui, tá? Então ela dá bastante dano, mas ela dá um pouco menos do que ela deveria. E aqui eu acho que ela vai dar muito mais dano. Mais uma, agora só falta mais duas, rapaziada. Mais duasinhas e GG. Rapaziada, eu acabei de liberar a skill aqui, tá? Me transformando agora, eu acho que eu vou ter que me transformar umas 9 vezes. E olha só como é que ela funciona, mano. A minha, lá na minha outra conta, ela ranka exatamente isso aqui, rapaziada, 260, se eu não me engano. É isso mesmo? Não? Oxe, por que nesse aqui arranca menos e nesse aqui arranca mais? Olha lá, rapaziada, que loucura. Parece que um ranka 40? Não, um ranka 44, outro ranka 50? Não entendi. Eu acho que é por conta que eu não tô com uma engrenagem, tá? Mas, tipo assim, basicamente na minha conta principal, eu dou um dano mais ou menos ali de 200 a 100 e pouco de dano, dependendo dos itens do cara, tá? Mas por conta que eu tô com engrenagem vermelha, eu espero que agora, mano, se eu colocar azul como principal pra rodar muito dano disso aqui, ela comece a dar bastante dano, rapaziada. Seria muito bom se ela fizesse isso, tá? Tá, rapaziada, tamo aqui na nossa terceira trial, tá? Como vocês já viram, mano, é basicamente isso aqui, mano. E a cada coisa vai evoluindo mais, tá? A cada vez que a gente faz uma engrenagem vai ficando mais difícil, como por exemplo agora, rapaziada. Tem mais nuvens do que o normal. Na outra, tinha bastante, mas não era tantas, entendeu? Aqui já tem um pouquinho mais. GG, rapaziada, eles conseguiram, mano. Eu acho que agora vai ser a nossa terceira engrenagem. Ai, finalmente, rapaziada. Vocês não sabem, hoje foi o dia inteiro, rapaziada. O dia inteiro nisso aqui, mano. Não tem como, rapaziada. Trial é muito complicado, velho. Agradecimento especial aí ao Fox, ao Lipim e ao Lozão, rapaziada, que foi os caras que ajudaram a gente, tá? O Madara também ajudou lá no comecinho, mano. Cadê? Bora? Bora, Aurinha. E olha só, rapaziada, a gente tem bastante fragmento, mano. Muito, muito mesmo. Dá pra gente fazer, tá ligado? Dá pra gente fazer lá full. Só que gasta muito fragmento, né? Tem essa parada. Deixa eu ver qual que vai ser a engrenagem, mano. Se vai ser a terceira ou se vai ser a que fortalece as outras. Eu acho que vai ser a que fortalece as outras, mano. Tenho quase certeza. Cadê? Na verdade, não. Olha só. Na verdade, vai ser aqui a do outro poder. Tá, mano, o que eu vou fazer aqui, rapaziada? Normalmente, eu escolho a de voar também, tá? Só que como a gente pode trocar essas depois, então eu vou colocar azul mesmo, tá, mano? A gente vai ter duas azul que vai reforçar todo o nosso dano. Olha só, na verdade, não sei, eu não sei o que é increased. Eu não sei o que é isso, mano. Mas, sei lá, eu imagino aqui, com os meus poderes de ler inglês aqui, eu imagino que todos os efeitos são completamente melhorados, entendeu? Great é melhorados na minha língua. Aí, rapaziada, duas azul. E eu vou colocar mais uma azul aqui, tá? Por sinal, é só na próxima trial, rapaziada. Só falta literalmente essa aqui, mano. Que bom, rapaziada, que bom, mano. Falta muito pouco pra acabar, muito pouquinho. Falta muito pouco não, falta uma engrenagem só, que no caso é mais uma trial. Tá, rapaziada, estamos aqui em outro dia, tá? E agora falta literalmente a gente passar disso aqui mais uma vez. Essa aqui é a última. Olha só o tamanho disso aqui, rapaziada. Essa aqui tá bem maior do que antes, tá? E depois que a gente terminar aqui, rapaziada, a gente vai pegar a nossa última engrenagem, tá? Que essa última engrenagem, mano, é uma que fortalece uma das outras duas, entendeu? Só que o que que pega, mano? O que que pega? Voar eu não vou, tá? Eu não vou conseguir voar nesse jogo, mano, provavelmente, tá? Mas acho que não tem B.O. não. Ó, os caras já conseguiram, agora só falta eu. Foi, rapaziada. Finalmente, mano. Finalmente, rapaziada. Ô, 2 dias pra fazer o vídeo, mano. 2 dias, 2 dias. Tá, rapaziada, chegamos aqui em cima, tá na torre do relógio. Na verdade, no relógio antigo. E deixa eu ver qual que vai ser a engrenagem agora. Pra mim, passou algumas horas, rapaziada. Então, eu não lembro se eu expliquei pra vocês o que cada uma delas faz, mas eu acho que sim, tá? Enfim, essa aqui, rapaziada, é a engrenagem que fortalece as duas, tá? Ué, mas só tem vermelha, mano. Substituto. Será que se eu tivesse colocado vermelha, teria aparecido uma azul aqui? Bom, eu não sei dizer, rapaziada, mas agora
Tá dizendo aqui, clique New Gear. Ah, não, rapaziada. Na verdade, ela não só fortalece, não. Ela dá um clique pra gente, ó. Basicamente, a raça anjo, ela voa. Eu vou mostrar pra vocês agora, ó. Vou colocar ela aqui. Porque isso aqui é um pouco complicado de explicar, tá? Mas eu vou mostrar pra vocês agora. Tá, rapaziada, me transformei aqui, tá? Com a ajuda do Lozão. E olha só, mano, basicamente, além da nossa área agora estar completamente fortalecida por causa das duas engrenagens azuis, a gente também tem o nosso clique, que é isso aqui, ó. Pera, não é isso aqui? Ah, é isso aqui sim, ó. Olha só, rapaziada. Além da outra engrenagem fortalecer os nossos ataques, ela também dá o nosso clique de voo, tá? Eu achei que ela não dava, mas ela dá sim. Caso eu tivesse colocado as duas vermelhas, eu estaria voando muito rápido, rapaziada. Tipo, muito rápido mesmo. Só que pra compensar, eu teria outra que era azul, entendeu? Que ela faria a galera se ajoelhar, só que com um pouco de menos dano. Basicamente, você pode trocar o ataque pela passiva e a passiva pelo ataque, tá? Então, tipo, cara, muito bom, rapaziada, muito bom. E o vídeo vai ficando por aqui, tá, rapaziada? Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo, tá? Vou ver se eu trago mais vídeo na minha conta de espadachim, porque, mano, tem muita coisa pra eu mostrar pra vocês aqui, rapaziada, que dá pra fazer, tá? Mas com o tempo a gente vai fazendo, tá? Eu espero muito que vocês tenham gostado. Tamo junto, valeu, falou e fui!